Quem se formou em medicina fora do país vai poder revalidar o diploma por universidades públicas brasileiras. As inscrições para o Exame Nacional de Revalidação vão até a próxima segunda-feira, dia 1 de outubro. As inscrições para a primeira fase custam R$ 100 reais e podem ser feitas pela internet.